estava tranquilo ainda há pouco, mas agora já começo a sentir aquele palpitar acelerado. Quero muito ser a voz de Portugal. And so it is, just like you said it would be. Life goes easy on me. Fácil, fácil. Most of the time. And so it is. Yeah. Tem as medidas aqui The cold of water. Estás a brincar com aquele miúdo que... Olha, oh, já está. I can take my eyes off of you. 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 I can take my eyes. My eyes. My eyes. Till I find somebody new. Olá. Como é que te chamas? Daniel. Daniel. I couldn't take my eyes off of you. Tu realmente agarraste-me com simplesmente a tua voz e uma guitarra, que é uma coisa que eu adoro. Eu me emocionei um bocado, porque essa música é linda, de morrer. E só tenho a dizer que quero muito, muito, muito trabalhar contigo. Mesmo, muito. Tu és daquelas vozes que nós carregamos sem hesitações. É muito difícil fazer aquilo que tu acabaste de fazer. A tua interpretação faz-nos voar. Simplesmente fantástica esta atuação. Olá, Daniel. Não chore isso, pá. Foste perfeito, os meus parabéns. Eu não virei porque sabia que ficavas cá. Porque eu vi o resto pois da rapaziada. Eu não preciso de meninas, eu quero uma menina. Isso. O tu resto, queres um menino? Mais menino, eu quero este tu menino. O resto, tu queres um menino, isso arranja-se também. Não, quero este menino. Ah, ok. Daniel, de onde é que tu vens? De perto, de longe? De Felgueiras. Ei, lindas praias. Então és um homem que não te deixas levar para esta graxa assim de... Isto não é graxa. Ah, ninhinha. Ai, coisas dentro de ti. Isto é, o pessoal de Felgueiras é diferente, certeza. E não é preciso graxa. Connosco, olhos nos olhos, vamos trabalhar. Vem para a minha equipe. Estratégia, não é? Espera aí. Agora acho que é a parte mais difícil para ti. Tens que fácil. Escolher, não? Ele já sabe o que é. Não, até mais que sim. Eu escolho a Amy Eros. Yes! Querido, olha, tens um dom, queria te só dizer isto, tens um dom muito, muito grande. Mesmo. Continua. O Daniel não deixou ficar mal as freiras do seu colégio e escolheu a mentora de voz angelical.